trabalho de conclusão de curso dos alunos de artes visuais da UFRGS rendeu a exposição Supernova. São 12 artistas mostrando sua arte, cada um do seu jeito. Cada um tem um pedaço do trabalho de conclusão. Cada trabalho de conclusão tem uma porção de trabalho maior, um pouco, né? E aqui tem uma pequena amostragem desses trabalhos de conclusão do ano passado. Aqui a gente trabalha mais ou menos com sete vertentes das artes, né? Foto, desenho, pintura, vídeo, cerâmica, escultura. Então, assim, tem um pouco de tudo. Isso caracteriza um pouco, caracteriza muito a arte contemporânea, ou seja, é a manifestação criativa de cada um. Ou seja, como é que tu usa esses instrumentos que estão ao teu redor para a tua criatividade, né? De que forma que tu usa isso? Nosso trabalho foi desenvolvido, né, no trabalho de conclusão de curso, que foi decorrência de desenhar o entorno do ateliê, tanto meu quanto o ateliê daqui do Instituto de Arte, né, do ateliê de desenho. Eu uso bastante pastel seco, fita adesiva, borracha e muita mão. Eu gosto muito de usar o pastel seco porque é um instrumento que ele se denuncia muito, né? Ele deixa bastante rastro, ele é uma coisa que impregna, né? E eu gosto muito dessa coisa do rastro, dos acidentes que acontecem, eu gosto de cultivar isso e acho que isso constitui também uma história do desenho em si ser um espaço, né? Um espaço de passagem, um espaço em que fica ali impregnada e registrada, né? Uma presença, uma filmação de desenhar. Esse aqui é um dos trabalhos que eu fiz para o projeto de graduação. Ele, na verdade, foi o que deu início e que levou a todo o processo dos aquários, que são esses que estão aqui. Eu começo desenhando muito figurativo e aos poucos eu vou desconstruindo essa imagem, essa figura. Comecei a desenhar as pessoas sendo submersas dentro da água, tipo as figuras, as imagens que eu buscava eram sempre esse tema. Eu comecei a submergir o desenho ao invés de desenhar as pessoas submersas. Eu comecei em vasilhas pequenas, rasas, assim, e eu ia acrescentando materiais, água sanitária, água oxigenada. E até que eu fiz os reservatórios, que são esses recipientes de vidro, onde eu coloquei como se fosse um aquário o desenho dentro e deixei o tempo que for. Quanto tempo esse aqui ficou? 4 meses e aquele 6. Aquele é o que está mais. Mas esse aqui mofou e ele tem os mesmos materiais. Isso foi uma surpresa dentro do processo. Foi inusitado, na verdade. Faz realmente parte do processo. Eu não tenho mais controle no momento que eu coloco aqui. Ou eu acrescento água sanitária. A água sanitária continua agindo sobre o papel depois. Ele cria outras manchas amareladas conforme o tempo. Então, quando eu faço isso, eu perco um pouco do controle de onde o trabalho vai chegar. Eu utilizo o desenho como linguagem poética e não como uma ferramenta. E nesse desenho eu abordo as realidades urbanas, mais precisamente as questões dos excluídos da sociedade, questões afetivas. Faço uma sobreposição desses desenhos através das lâminas de vidro, que esses desenhos são feitos em cima de lâminas de vidro. E essa sobreposição, ela causa uma malha, que a ideia é provocar o espectador a se aproximar do desenho e tentar ver o que está ocorrendo dentro do desenho. É esse trabalho aqui que relata as relações homoafetivas, que eu chamo de formas de amar. O trabalho, ele é pensado para que as pessoas se desloquem sobre os dois lados, para ver o desenho sobre os dois lados. Eu abordo o dia a dia, né? Então tem pessoas andando de bicicleta, tem cenas de repressão. É a realidade urbana que me chama a atenção. Passar pela rua e ver moradores de rua deitados numa calçada, isso aí me chama a atenção. Então passo para a tela, uma forma de questionar. Por que aquilo ali está aí? O que nós podemos fazer para que deixe de existir? É uma realidade que existe e que nós não podemos ficar indiferentes para ela. Por isso que eu chamo a atenção isso através da arte. Essa diversidade que tem nas exposições dos formandos aqui do Instituto de Artes é que está sempre presente. É um monte de materiais diferentes, de maneiras de se expressar diferente, e é muito bacana as pessoas virem ver essa exposição aqui, justamente para ver essa diversidade de material e potencial criativo que tem os alunos daqui de dentro.